Fala aí galera do YouTube, hoje eu tô atualizando mais uns vídeos pra vocês. E hoje eu vou fazer um react desse vídeo. E o que eu tô vendo aqui, eu não sei muito falar o nome desse vídeo. Eu vou mostrar aqui só porque eu não vou falar, eu não sei falar esse nome. Se alguém falar, deixa no comentário. E vem na minha casa e fale pra mim. Que eu não sei falar. E hoje eu vou trazer mais um vídeo pra vocês. Antes de eu passar esse vídeo, deixa o like e se inscreve no canal. E ativa o sininho de notificação pra eu trazer mais vídeo pra vocês. Então vamos lá. Calma. Aqui. Lately, I've been thinking, I want you to be happier. I want you to be happier. When the morning comes, and we see what we've become. In the cold light of day, we're a flame in the wind, not the fire that we begun. Every argument, every word we can't take back. Eu entendi de tudo. Quando ela como ela foi mostrar o aparelho, ela riu. Mas eu não entendi porque ela foi embora tão rápido. Ela riu da cara dela. Se você fosse no lugar dela, você ia fazer a mesma coisa. Se a pessoa ia fazer a mesma coisa que você, você ia aceitar que a outra pessoa ia fazer a mesma coisa pra você? Não, você ia ficar como ela, triste e rindo. Então não tem necessidade pra você fazer isso. E pior, melhor de tudo, esse aparelho é mó bonito. Eu uso aparelho e não. E ninguém zoa da minha cara. Aí você vem e fala, aí você é dessa menina. Zoa de outra pessoa, caramba. Aqui eu uso aparelho. Ela não. Ela usa aparelho. Aqui, ó. Vou mostrar um pouquinho mais pra ela. O homem tá pedindo. Sorria. Aqui, ó. Sorria, por favor. Sorria. Ela foi lá e sorriu. E eu sei que começou a rir. Aí o cachorro, ela ficou brava. Aí o cachorro vem, quer alegrar a pessoa. E a pessoa vem e alegra. O cachorro alegra. O cachorro tá doente. E ele vai morrer. Eu acho que ele vai morrer no vídeo. Mandei um rei. Esse cachorro morrendo, eu fico muito triste. O Henry morreu. Lately, I've been thinking, I want you to be happier.
want you to be happier. I want you to be happier. Even though I might not like this, I think that you'll be happier. I want you to be happier. Mas se inscreve no canal, deixa o like que eu posso fazer outros react de vídeo, só vocês deixarem aqui embaixo que eu faço outro react, ok? Então se inscreve no canal e tchau pra vocês.